Estamos aqui nesse vídeo porque é o seguinte: os primeiros 10 anos da Marvel acabaram e com eles, e com esses anos, acabou também os antigos heróis. Agora, depois desses 10 anos, Tony Stark não existe mais. E ele não vai ser mais a trama principal do universo Marvel, porque até então tudo envolvia ou Tony Stark ou Capitão América. Tudo envolvia os Vingadores originais. Eles tinham um destaque muito gigante no universo da Marvel. E agora a gente viu que com o Falcão e Soldado Invernal, temos um novo Capitão América assumindo esse manto. E vai ter uma nova Viúva Negra também. Vai ter uma nova Viúva Negra. Um novo Homem de Ferro, que tá tendo um rumor que pode ser o próprio Rhodes assumindo o manto do Homem de Ferro também. Ou a Coração de Ferro. Vai ter muitos personagens novos sendo introduzidos aí, pra entrar no lugar desses personagens muito marcantes antigos que a Marvel tinha. E com isso, né, a próxima fase da Marvel, fase 5 da Marvel, vai nos apresentar personagens que vão ser extremamente importantes pra esse futuro que a Marvel tá criando, que são os próximos 10 anos, que é o próximo grande arco da Marvel, que ela quer chegar no final desses próximos 10 anos, sei lá, em 2030... 2031, chega lá e explodir nossas cabeças com algum outro mega ultra vilão. Tá todo mundo aí criando rumor que pode ser Galactus, pode ser Kang, meu. A Marvel tem milhares de vilões aí que podem entrar aí nesse lugar do Thanos, que vão ser absurdo de empolgante. Só que com isso vai ter que entrar novos heróis também, né, Mar? Então é o seguinte: deixa o seu like, um herói nosso aí que pode entrar nessa lista pode ser você, se você deixar um like e se inscrever nesse canal. Não, ganhei teu like, ganhei teu like. É tão fofinho! Eu queria aproveitar esse momento aí pra falar que muito obrigado, tá? Muito obrigado por estar assistindo os vídeos aqui do canal, por estar acompanhando a gente todo esse tempo, que, sei lá, queria... Vocês são importantes. Eu queria tirar esse momento pra agradecer você, entendeu? Eu só queria tirar esse momento pra te agradecer. Vamos continuar o vídeo, porque eu acho que o primeiro herói, na verdade, é um grupo de heróis que vai ser extremamente importante, é... Quarteto Fantástico. Sendo introduzido agora na fase 4. Exato. Ou seja, vai ser de grande importância. Muito. Na verdade, a fase 4 estão falando que vai terminar com o Doutor Estranho no multiverso. E depois de Doutor Estranho, a fase 5 da Marvel vai continuar. Então eles vão aparecer... Thor, Amor e Trovão, parece que é da fase 5. Ainda tá nebuloso. É, vamos esperar o Kevin Feige falar aí no final do ano no Disney Investors. Disney Investors lá, o Kevin Feige falar novamente. Porque é o seguinte: Quarteto Fantástico, pelo jeito, vai ser mais importante que os X-Men pra Marvel. Porque se for pensar, por que o Kevin Feige já não tá apresentando X-Men? E sim Quarteto Fantástico. Porque Quarteto Fantástico, eu tô achando que vai ser mais importante que os X-Men, porque eles podem acabar nesta fase, nesse começo. Eles podem ser uma desculpa ali dos mutantes estarem surgindo também. Pode acontecer alguma coisa nos filmes do Quarteto Fantástico que eles podem acabar sendo importantes. E como a gente já sabe nos quadrinhos, Reed Richards, a família Fantástico ali, todo mundo, é extremamente importante para as grandes histórias e grandes arcos nos quadrinhos da Marvel. Eles estão em todas, né? Estão em tudo, cara. O Reed Richards é tipo assim, é o cientista que a galera procura. Não é o Tony Stark nos quadrinhos. É o Reed Richards, entendeu? É o cara... crânio da parada que todo mundo procura o cara pra fazer essas coisas. Então, até tipo assim, Homem-Aranha. Até o Homem-Aranha já fez parte dos Quarteto Fantástico. Então, tipo, meu, é um grupo aí que vai ser extremamente importante pro futuro. Agora, tem um herói que foi apresentado agora há pouco pra gente. Ninguém tá dando bola pra esse menino, ninguém tá dando moral pra esse cara. Em WandaVision fomos apresentados ao filho da Wanda. Você vai achar que a Wanda vai ser importante? Não, a Wanda vai ser importante, mas não como o filho dela. Você vai achar a Wanda, feiticeira escarlate, meu Deus, é um ser Nexus, caralho. Ela realmente é muito importante, tanto é que ela até pode estar aqui nessa lista. Mas uma pessoa que é mais importante ainda que a própria feiticeira escarlate é o filho dela. Não o Celery, o menino que parece o Mercúrio, que corre pra caramba, mas o Wiccano. Porque nos quadrinhos, esse menino é absurdamente, extremamente importante. Esse menino é pra redigir o universo, é pra ele ser o próximo Doutor Estranho, depois do Doutor Estranho. Então é o seguinte, se o Doutor Estranho vir a morrer, quem pode acabar assumindo o manto de Mago Supremo é o Doutor Estranho. É o Wiccano. Então talvez quem saiba, o próprio Doutor Estranho, já saiba em que momento que ele vai ter que escolher o Wiccano pra ser o próximo Mago Supremo. Porque a anciã já sabia que ela tinha que escolher o Doutor Estranho há muito tempo. Desde a Batalha de Nova York, ela já sabia onde o Stephen Strange estava, o que ele estava fazendo, e ela já sabia que ele seria o próximo Mago Supremo. Assim, dá a entender que talvez o Doutor Estranho veja no próprio Wiccano, naquela criança lá, aquele menininho, que ele possa se tornar o próximo Mago Supremo da Marvel também, e ainda muito mais poderoso.
Ele quer mesmo sair, não quer? Uau, Billy! Você tá bem? Mas até lá, como pode demorar um bom tempo até o menino crescer, é o próprio Doutor Estranho. A gente sabe que o Doutor Estranho, no arco ali de Guerra Infinita e Ultimato, depois que o cara foi apresentado, a importância desse personagem em quase toda a história da Marvel. Ele tem o filme dele, já apareceu em Thor Ragnarok, já apareceu em Guerra Infinita, já apareceu em Ultimato. E é o seguinte, ele não teve uma participação em Ultimato. Ele simplesmente lutou contra o Thanos, contra 4 joias do infinito ao mesmo tempo. E foi uma batalha de igual para igual. Isso que ele deixou o Thanos vencer. Ele deixou o Thanos vencer. Porque era esse o plano dele. Então, tipo assim, a importância de Doutor Estranho em Ultimato e Guerra Infinita foi absurda. Então você pensa o quão, tipo, como essa carta é importante no universo da Marvel, que é o Doutor Estranho, porque ele meio que cuida de tudo. A importância dele vai girar muito em volta dele. Tanto é que a culminação da fase 4 Marvel vai dar de cara no filme dele, pra mostrar o quanto esse cara é importante. Agora, um grupo de pessoas ali que pode acabar sendo muito importante na Marvel Espaço. É o filme de Capitã Marvel 2, que foi alterado para The Marvels, porque neste filme teríamos 3 Capitã Marvels. 3 pessoas ali, né? Tem Marvels no nome. E elas podem acabar sendo extremamente importantes, já que a presença dessas personagens estão ali meio que previstas para aparecerem em Guerras Secretas, também no filme de Capitã Marvel. E tipo assim, o futuro da Marvel, essas personagens são extremamente importantes, principalmente a Carol Danvers e também a Kamala Khan. Então tipo assim, a importância delas vai ser e pode ser extremamente absurda na fase 5 da Marvel. E a Marvel não tá introduzindo também um outro filme que é muito importante para esse ano, que é Eternos. Esse filme já tá pronto há muito tempo. Só que a importância dos Eternos não é tipo, ai, seres poderosos definindo a Terra. Não. Na verdade, os caras são alienígenas. Na verdade, os caras são da mesma raça que o Thanos. Eles vieram do mesmo planeta que o Thanos. Estão aqui na Terra há milhares e milhões de anos. Estão aqui protegendo a galera. Já tiveram suas memórias apagadas há muito tempo. A ligação com o Thanos é direta. Tipo, entendeu? É um dos maiores vilões ali. Uma das raças mais poderosas. Até porque eles foram criados pelos próprios celestiais, cara. Então, tipo assim, não é à toa que esses caras vão ser extremamente importantes de absurdo pro futuro. Porque não dá. Não dá pra falar do universo Marvel sem os Eternos. Então, tipo, pode ter certeza que fase 5, fase 6, fase 7, 8, 9, 10, os Eternos vão continuar sendo muito importantes ainda pro universo da Marvel. Outro personagem aqui que eu acho que pode acabar sendo muito importante, mas você vai pensar quão importante e de que forma o Deadpool seria importante pro universo da Marvel. Na verdade, ele seria pra conectar os universos, tanto dos mutantes quanto da Marvel em si, como pra juntar e culminar, fazer aquele filme referência de todo o universo da Marvel num filme só, com aquela zoeira absurda de sem limites. Porque as possibilidades do Deadpool ter filmes nesse universo agora são infinitas, porque ele simplesmente pode fazer Deadpool mata o universo Marvel e todos os heróis da Marvel estarem nesse filme, ser mais que um Guerra Infinita e Ultimato, só que é o Deadpool matando todo mundo. É Nossa. Simplesmente ele matando todo mundo, porque sei lá, ele tá com a cabeça sendo controlada por algum vilão, entendeu? Cara, o quão incrível não seria ver um filme do Deadpool assim? É um sonho. Isso é importante? Talvez não. Mas seria muito legal. E Thor? Na verdade, o Thor vai acabar sendo uma pessoa muito importante pra fase 5 da Marvel. Mas não o Thor que se conhece. Não é o Thor do Chris Hemsworth. É o novo Thor que vai estar sendo apresentado e vai ser apresentado em Thor 4, que é Jane Foster. Nos quadrinhos, o manto do Thor, o Thor em si, né, que é o deus em si, nunca deixou de ser importante no universo da Marvel. Ele sempre acabou sofrendo alterações de aparência e tudo mais. E um dos Thors que acabou fazendo muito sucesso foi a Jane Foster como Thor nos quadrinhos. Então a Marvel vai aproveitar essa onda e vai sim aproveitar a Jane Foster como Thor. Até porque tem duas armas aí que você pode meio que ser um deus, né? Tanto Mjolnir com os poderes do Thor original, tanto como Stormbreaker, o poder de um deus destinado pra esse deus. Então, tipo assim, dá pra ter dois Thors no universo da Marvel. Dois seres extremamente importantes, não só pro planeta Terra, como pra Asgard agora que tá aqui na Terra, como também pro espaço inteiro. Vamos ver o que esse filme pode acabar sendo, né, Daniele? Se inscreve aí no canal. Fala qual o personagem que você acha que vai ser o mais importante agora no futuro da Marvel. Fala aí que com certeza vai ter muita gente falando nomes diferentes. Até o próximo vídeo e tchic tchic!